e os pés como tinham luzia, como brilho de bronze polido. Quem tem os pés que luzia, né, de bronze, brilho de bronze polido? Podemos ver Apocalipse capítulo 1. Apocalipse capítulo 1, versículo, ali diz assim no versículo 12: voltei-me para ver quem falava comigo, e voltado vi sete candeeiros de ouro. Esse, né? E no meio dos candeeiros, um semelhante a filho de homem, com vestes talares e cingido à altura do peito com uma cinta de ouro. Quem era esse que estava andando no meio dos sete candeeiros de ouro, como um filho de homem? É Jesus. Mas é Jesus que tinha sido morto, e Deus o ressuscitou e o elevou ao céu. Esse é o cenário do céu. No céu há sete candeeiros de ouro representando as igrejas. E esse que anda como um sumo sacerdote, porque as suas vestes eram vestes talares como de um sumo sacerdote, ele anda no meio dos sete candeeiros de ouro. Ele está cuidando das igrejas, está cuidando da edificação da igreja, ele está cuidando o quê? De fazer a vontade de Deus, até encabeçar a sua igreja, né? Através do encabeçamento de Cristo. E os pés dele, vamos dar uma olhada nos pés dele, versículo 15: os pés são semelhantes ao bronze polido, como que refinado numa fornalha. E uma voz como voz de muitas águas. Por isso, irmãos, por aí nós já começamos a ter uma dica. Qual é a dica? Esses seres viventes têm os pés de alguém que serve, e têm os pés semelhantes aos pés do nosso Senhor. Então, esses seres viventes, irmãos, certamente refere-se ao nosso Senhor. Amém. Com seus quatro aspectos dos quatro livros do Evangelho: ele é rei, ele é boi, ele é homem, ele é leão. Eu esqueci de falar, não, ele é leão, ele é um rei, ele é um homem, ele é águia. Eu falei, acho que pulei mais alguma coisa, né? Mais uma vez. Ele é o homem, ele é o leão, ele é boi, ele é águia. Aleluia. Então, os quatro seres viventes têm as quatro características do nosso Senhor Jesus. Os seus pés, como são pés de boi, de um servo, são os pés que não descansam. E a sua, né, os seus pés são como bronze polido, como do nosso Senhor, lá em Apocalipse capítulo 1, certo? Então, esses quatro seres viventes têm todas as características do nosso Senhor. Ele tem a característica de um rei, ele tem as características oh meu Deus do céu. Ele tem uma característica de um homem, ele tem as características de um rei, tem as características de um servo, um boi, ele tem as características de uma águia. Aleluia. Então, esses quatro seres viventes são o próprio Senhor Jesus. Mas por outro lado, não é só o Senhor Jesus. Por outro lado, esses quatro seres viventes, irmãos, referem-se à sua igreja. Porque enquanto esses quatro seres viventes se movem, alguma coisa aqui na terra acontece. Então a igreja está também nesses quatro seres viventes. Mas não é a totalidade da igreja. Desculpe-me, estou sentindo um calor. Tá, o fogo do céu já está. Está esquentando? Preparem-se.
quando o Senhor Jesus, depois que morreu, Deus o ressuscitou, ele apareceu aos seus discípulos, dando as últimas recomendações para dizer qual é a missão da igreja, que iria surgir no dia de Pentecostes. E em Mateus 28, os últimos três versículos eram o quê? Mateus 28. Os últimos três versículos. Jesus, aproximando-se, falou-lhes, dizendo: toda autoridade me foi dada no céu e na terra. Por que Cristo, nosso Senhor, ele recebeu toda a autoridade no céu e na terra? Quando Deus, Efésios 1 nos mostra, quando Deus o ressuscitou com a sua suprema grandeza do seu poder, ele o alçou ao céu e o fez sentar-se à direita dele. E ele hoje, nosso Senhor Jesus, hoje está nas regiões celestiais, acima. Acho que os jovens precisam acompanhar os versículos. Então vou dizer, João capítulo 1, tá? Perdão, João não. Efésios capítulo 1, versículos 19, 20 e 21, tá? A qual a suprema grandeza do seu poder para com os que cremos, segundo a eficácia da força do seu poder, o qual exerceu em Cristo Jesus, em Cristo, ressuscitando dentre os mortos e fazendo sentar à sua direita nos lugares celestiais, acima de todo principado e potestade e poder e domínio e de todo nome que se possa referir, não só no presente século, mas também no vindouro. Amém. E pôs todas as coisas debaixo dos pés. Amém. Irmão, tudo está debaixo dos pés de Cristo. Então Cristo recebeu de Deus, o Pai, toda a autoridade no céu e na terra. Por que ele recebeu toda a autoridade no céu e na terra? Porque para ser o cabeça sobre todas as coisas, o deu à igreja. Então Deus deseja que Cristo seja o cabeça sobre todas as coisas, tanto as do céu como as da terra. Isso está no versículo 9, tá? E para isso ele deu Cristo para a igreja. E a qual é o seu corpo? A plenitude daquele que a tudo enche em todas as coisas. Então, irmãos, Deus precisa, Cristo precisa da cooperação da igreja para pôr todas as coisas debaixo dos seus pés. Não sei se vocês perceberam o que eu quero dizer. Que os quatro seres viventes são o próprio Senhor Jesus. Amém. Mas ele precisa da cooperação da igreja. Perceberam? Então ele, Deus deu Cristo para a igreja, para quê? Para poder Cristo ser o cabeça sobre todas as coisas. Então a igreja precisa cooperar com Cristo para isso. E primeiramente a igreja precisa ser encabeçada por Cristo. Tá? Está entendido? Então vamos voltar lá para Mateus 28. Mateus 28. Depois que Cristo disse que toda a autoridade me foi dada no céu e na terra, aí ele manda a igreja: ide. Igreja, não é para ficar parado. Não devemos ficar parados. É para ir. Eu tenho os pés de um bezerro. Eu tenho, Jesus diz, eu tenho os pés de um servo. Um servo, enquanto não terminar o serviço, enquanto não terminar os tempos, irmãos, nós não podemos cansar.
nós vamos servir como ele, tá? Então, ide. Agora não é momento de descansar, irmãos. Agora é para ir. Ide, portanto, fazei discípulos a todas as nações, porque eu também vos dei, entreguei a minha autoridade, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando-os a guardar todas as coisas que eu vos tenho ordenado, e eis que estou convosco todos os dias até a consumação do século. Irmãos, é interessante, de um lado nós vemos Efésios 1, que Cristo, depois de ressuscitado, Deus com seu grande poder elevou ao céu. Ele está sentado à direita de Deus, não é? E Salmo 100, nós vemos isso também, que ele está onde? Salmo 110, versículo 1, né? Salmo 110, versículo 1, disse o Senhor ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos debaixo dos teus pés. Então, nosso Senhor Jesus, hoje, está sentado à direita de Deus. Mas aqui diz, ele tem uma tarefa a cumprir. Qual a tarefa a cumprir? Mateus 16, 18, como diz? Dá para você dar uma voltada aqui em Mateus? 16, versículo 18, como diz? Também eu te digo, tu és Pedro, você é uma pedra para edificação. E sobre essa pedra, essa rocha, edificarei a minha igreja. E as portas do inferno, ou as portas do Hades, não prevalecerão contra ela. O que Jesus quer dizer aqui? Jesus quer dizer o quê? Eu chamei vocês e batizei vocês para serem membros do corpo de Cristo. E agora eu vou edificar a igreja. Jesus diz: eu vou edificar a minha igreja. Essa é a minha tarefa, eu vou edificar. Então, dos quatro seres viventes, irmãos, Cristo está lá, ativo. Eu vou edificar a minha igreja. E as portas do Hades não prevalecerão contra ela. Quando a igreja for edificada, queridos irmãos, não haverá nada que pudesse ir contra a vontade de Deus, contra o encabeçamento de Cristo. Vocês estão entendendo? Porque pela nossa obediência, Deus vai punir toda a desobediência. O nosso encabeçamento vai permitir a Cristo dar base para ele o quê? Varrer dessa terra, desse universo, toda a desobediência. Irmãos, então, nosso Senhor Jesus está empenhado, não só de um lado está sentado no céu, por outro lado, ele está comandando a igreja nesse trabalho de edificação. E eis que estou convosco todos os dias até a consumação do século. Como esse que está sentado no céu está conosco? Para quê? Para a edificação da igreja, para fazer a vontade de Deus, para fazer encabeçar todas as coisas em Cristo. E é esse trabalho que está fazendo. Quem está fazendo esse trabalho? Os quatro seres viventes. Os quatro seres viventes, irmãos, são Cristo e mais a igreja que coopera com ele. Marcos 16. A comissão, então, que ele deu para a igreja, versículo 15. E disse-lhes: ide por todo o mundo. Quer dizer, irmãos, é sempre ir. Tem um verbo ativo aí. Não é para ficar sentado, não. Ide, portanto, por todo o mundo e pregai o evangelho a toda criatura. Eu não vou ler os versículos seguintes, vocês podem ler em casa. Versículo 19. De fato, o Senhor Jesus, depois de lhes ter falado, foi recebido no céu e assentou-se à destra de Deus. Ele está lá. Mas olha o último versículo, como diz? E eles,
tendo partido, a igreja obedeceu às recomendações de Cristo. Eles tendo partido, partido para onde? Partido para cama, partido para sofá, não, partido para rua. E eles tendo partido, pregaram em toda parte.